nossa casa. Ai, que aquela... bom, que ah, bom. Coitadinho. Coitadinho. Tá com a cara. Tem que limpar asa dele, coitado. Ele tá com a cara triste. Olha, olha, olha. Tá quase. Olha. Tem que colocar a pomada. Aí. Coitadinho do Elvo. Ela tá quebrada. Ah, parabéns. Tem que colocar a pena agora.